Olha só essa loucura em venda nova na rua Padre Pedro Pinto, em frente ao número 1354. Olha essa situação absurda. Pessoal, bom dia. Informar um problema aqui na Padre do Pinto, na altura do número 1354, que tem aqui, olha só, um bueiro que está deslocado, causando um barulho aqui imenso aqui, ó. Se puder, por gentileza, a autoridade aí nos ajudar, os comerciantes estão sofrendo muito com barulho. Olha, tá vendo? Horrível. Imagina só esse barulho todo dia na sua cabeça. Os comerciantes já não aguentam mais. Quem passa aí também não aguenta. Por isso estamos cobrando e fiscalizando melhorias. Barulhão aqui pra igreja, vai passar carreta grande até agora, senhora. Até falhou aqui pra ajudar um pouquinho nós, tá vendo? Tá vendo aí? Barulhada infernal. Valeu, se puder lembrar de nós aí, eu te agradeço. Fique com Deus aí, até mais.